Fiel, Lou na área, Fiel, 17ª rodada do Campeonato Brasileiro, finalizada, finalizou a rodada. Coringão ganhou uma posição aí na tabela, né? Coringão que era o 15º, agora é o 14º com a vitória sobre o Vasco, né? E vamos então aí falar, né, os resultados, classificação atualizada para vocês aí dessa 17ª rodada que terminou ontem, né? Vamos lá. A rodada começou no sabadão com Fluminense 1, Santos 0, lá no Maracanã, né? O jogo foi às 4 da tarde. Fluminense ganhou de 1 a 0. No sábado também às 4 da tarde teve Internacional 1, Cuiabá 2. O Cuiabayer venceu o Inter lá no Beira-Rio, 2 a 1 de virada. O Inter que é o próximo adversário do Corinthians, hein? Sábado 6:30, Corinthians vai visitar o Internacional lá no Rio Grande do Sul. No sábado também às 4 da tarde tivemos um jogaço lá na Arena, na Liga Arena, Clube Atlético Paranaense 3, Cruzeiro 3. E no sábado também, né? Só que às 6:30 lá na Neoquímica, de portões fechados, tivemos a vitória do Coringão, né? 3-1 sobre o Vasco, né? O Vasco que tá afundado numa crise sem tamanho, uma crise sem fim. E no sábado também tivemos Fortaleza 0, Red Bull Bragantino 3, um atropelo. Red Bull atropelou Fortaleza lá no Castelão, sem dó nem piedade. E o último jogo do sabadão foi às 9 da noite, lá na Arena Independência. Clube Atlético Mineiro 1, Flamengo 2, de virada, né? Atlético numa crise tremenda também, o time não vence há diversas rodadas já. E o Flamengo, mesmo com a vitória, né? Teve aquele probleminha lá do preparador físico, deu um soco no Pedro. O preparador já foi mandado embora. Tá todo mundo ali, sabe? Em meio a crises, né? O elenco meio assim com o Sampaoli, não sei não, hein? Será que o Sampaoli vai ficar? Vamos ver, né? Preparador já foi mandado embora. Vamos ver o que vai acontecer. No domingo, opa, opa, saiu tudo aqui, gente. Vamos voltar aqui, vamos voltar. Aê, agora sim. No domingo, tivemos no Morumbi às 11 da manhã, São Paulo 0, Bahia 0. São Paulo martelou, São Paulo perdeu um caminhão de gols, mas não saiu do 0 a 0 contra o Bahia, né? Botafogo e Curitiba, um atropelo do Botafogo, líder, mais líder do que nunca o Botafogo, goleou o Curitiba lá no Engenhão, 4 a 1. Um jogão de bola. Coritiba fez um golaço, gol de empate do Coritiba. O Botafogo saiu na frente. Coritiba empatou com um golaço do Coritiba, mas não deu. O Fogão, líder isolado, atropelou o Coxa, que continua na zona de rebaixamento. Também foi atropelado no Independência o América. América e Palmeiras. Palmeiras 4-1 em cima do América. Outro atropelo. América também que tá afundado na zona de rebaixamento. E por lá vai ficar. Porque olha. Tá difícil esse time que tá lá embaixo, hein? E o Goiás, o Goiás que até saiu na frente contra o Grêmio, lá na Ilha Pinheiro, no estádio da Serrinha. Mas no finalzinho do jogo, o Grêmio foi buscar o empate e empatou em 1-1 o jogo lá na Serrinha. Tabela atualizada do campeonato: Botafogo 43 pontos, gente. 43 pontos em 17 jogos, 14 vitórias. Botafogo tá imbatível. Em segundo, bem distante, estamos lá com o Flamengo, 31 pontos. Em terceiro, Palmeiras, 31 pontos. Em quarto, Grêmio, 30 pontos. Em quinto, temos o Fluminense com 28. Em sexto, Bragantino também com 28. Sétimo, Atlético Paranaense com 27 pontos. E oitavo, o São Paulo com 26. O Cuiabayer já está em nono, com 25 pontos. Cruzeiro em décimo com 23. Fortaleza é o 11º com 23. E o Inter é o 12º com 23. Em 13º está o Clube Atlético Mineiro com 21 pontos. Logo atrás, em 14º, já aparece um Coringão aí com 19 pontos, com um jogo a menos, vale se lembrar. Santos é o 15º com 17 pontos e o Goiás é o 16º com 16 pontos. Na zona da degola, quem está ali, né, nas quatro últimas posições? Bahia, 17º, 15 pontos. Coritiba, 18º, 14 pontos. América Mineiro, 19º, 10 pontos. E o Vasco, o Vasco é o 20º, lanterna,
com apenas 9 pontinhos, gente. Ê, Vasco, hein? Artilheiros, Tiquinho Soares, 13 gols. É, artilheiro máximo. Vitor Roque, do Atlético Paranaense, tem 8 gols. Roger Guedes e Deverson, 7 gols cada um, beleza? Próximo jogo do Coringão, como eu falei para vocês, é contra o Internacional, no sabadão, às 6h30 da tarde. Certo, galera? Fique com Deus, tenha uma ótima manhã de segunda-feira e vai, Corinthians!